é isso que tá aí em sua vida, de brincadeira. Isso aqui não serve pra nada. Não, não. Todo mundo serve pra alguma coisa, Sargento. Pensa aí, não. É só, não, é só uma questão de descobrir a vocação. Você gosta de música, por nada? Gosto, quando eu era pequeno, eu tocava instrumento de sopro. Ah, você tocava flauta? Não, eu apagava a tela da igreja. Quem é o corneteiro dessa tropa? Eu, Sargento. Opa, eu nunca fui corneteiro. Ah, eu entendi corno inteiro. Calma, calma. Eu nunca fui isso não, entendeu? Pelo amor de Deus, não. Eu nunca fui isso não. Sabe, o que é isso? Ah, isso aqui é uma boneca. E o forneceiro de uma tropa é muito importante. É ele quem acorda o pastel, é ele quem toca o vino e é ele que avisa quando ele vê alguma coisa estranha. Ah, quando vê a coisa estranha? Como é, André? Vem cá.